Pegou um papacapim aqui, ó. É preto. Pardo não tá cantando. É pardo? Pardo, não. Gala feia. Aí, é papacapim, ó, não. Bruno armando, não. Aqui é a outra área que eu disse. Se vai armar. Porque a câmera do celular é ruim. Aí dá. Olha o bonde aí, ó. Tudo cai pra capinha aí. Aqui, ó. Olha o pardinho lá, ó. Aprendendo a viviti. É assim mesmo que se começa, ó. Ele fica fêmea. Ela tá manso cada fêmea. Foca. Aí, ela, ó. Cala não sei o que, não sei. Cai um macho. Barrilzão aqui. Pegou. No outro dia tá chamando.